Oi, eu sou Luciana, Lolita Zil. Hoje eu tenho que ir ao médico, que lá fora está menos 20. Então, menos 20, 20 negativo, vocês verem. Eu limpei a neve, estava com 20 centímetros de neve, 20 centímetros de neve, ou seja, mais ou menos aqui, né? Já limpei ontem. Mas eu tenho que ir ao médico, meu cachorro quer brincar, não posso levar ele para brincar agora que eu vou ao médico, vou andar. E aí eu vou mostrar a vocês a roupa para ir. Então nós temos aqui. Essa aqui é de pena de gama. Temos essa aqui. Aqui embaixo temos a calça no cachorro-quente. Temos a calça jeans embaixo e uma meia que tem que ser de algodão. Vamos ver. Temos também as botas que dizem que aguenta menos 40, mas acho que é mentira. E temos aqui, vocês viram quando eu comprei, temos isso aqui. Temos também as luvas, essa luva aqui e essa luva aqui de esqui, que tá velha, mas temos que usar para aguentar esse frio de menos 20. E não dá para ficar muito tempo lá fora, porque senão, meu filho, já era. Ok? É isso. Então é assim que você sobrevive em menos 20 graus. Ok? Um beijo e fiquemos com Deus.